Em um mês, uma loja de eletrônicos começa a obter lucro já na primeira semana. O gráfico representa o lucro L dessa loja desde o início do mês até o dia 20. Mas esse comportamento se estende até o último dia, o dia 30. Tá ali, né? A representação algébrica do lucro em função do tempo é. Galera, aqui no canal tem uma aula que nós fizemos de função no primeiro grau. Para o Enem, no próprio canal. Quem é aluno, o Ruslan é aluno lá do site, aprendeu isso lá no site. Nosso curso para o Enem, aqui tem também. Tá? Você pode usar a fórmula, mas olha só, o que eu vou te ensinar aqui é muito poderoso e você ganha muito tempo. Galera, sempre, vou até puxar aqui, sempre, tá? Sempre. Que você tiver um gráfico de uma função do primeiro grau, tá bom? Sempre que você tiver um gráfico de uma função do primeiro grau, se liga. Gráfico de uma função do primeiro grau, você precisa saber isso aqui, tá? Você vai ganhar muito tempo. Aqui está o gráfico. Aqui é o eixo X e aqui é o eixo Y. Vou deixar só a tela. X e Y, tá bom? O que acontece? Onde corta o eixo Y é o P da função. E onde corta o eixo x é a raiz da função, tá? Se você sabe isso, você mata essa questão em um segundo. Um segundo no método MPP. Então, sempre, sempre, em qualquer função, onde corta o eixo y é o b. Galera, vamos lá. Onde cortou o eixo y aqui? Que o lucro é o y e o tempo é o x, ele só mudou. Onde cortou? É aqui. Então, isso é o B. Lembrando, toda função do primeiro grau tem essa forma, y igual a x mais b, ou f de x igual a x mais b. Aqui é o B. Ou seja, o número que fica sozinho nessa equação tem que ser menos 1.000. Aí é só você olhar na resposta qual que tem menos 1.000. Só a letra D. Acabou. Marca o V da vitória e vai embora. Acabou. Entenderam como fazer?